Tia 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 Band, tia. Não pra mim, no caso. King Queenstown. Deseje-me sorte. Pois é. Eu acho que esse deve ser o segundo maior band que tem. É, o maior que tem é 132 metros e o que eu vou soltar é 102 metros. Que é o Pipeline Bridge. E é um que eles fazem uma vez no ano. Já tô nervosa por nós dois. Não precisa de muito tempo. Tranquilinho. Sua cara de preocupado. Cara de preocupado? Não. Hã? Não. É, galera, agora é minha vez. É alto pra caramba. Vamos lá, vamos aproveitar cada segundo isso daí. Yes, brother! Go! Ai, ah, é que massa agora que eles te pescam com um barco aqui embaixo. Vou ser pescado. E. Olha lá. Muito massa. Foi tudo tão rápido. Pular assim. O cara falou 5, 4, 3, 2, 1. Pulei. Foi a boat ride. O barco ali com a lancha foi da hora. O cara tá feliz agora. Agora quero fazer de novo.